ele do lote de perto de casa. Aí tá com o netinho em cima. Mas gosta de um trator, esse rapazinho. Vocês nem imaginam. Ah, é. Mas ela vai ver esse vídeo. Beijo, mamãe.
terminando já? É só um pouco mesmo essa limpeza, não é toda mais não. É só aqui na porta mesmo que eles pediram. Nossa, aqui dá um vídeo bom por causa da árvore, ó. Azedinha. Depois, peraí. Quando eu era menina, eu comi assim demais. Só o sapo doce? Ih, até a folha eu não comi. E a folha também é azedinha. Que é fome, hein, querida? É fome, por causa de... Faço pular com a Mabel, por causa de... Menino como Mabel, tudo. Mabel não faz isso, ela é legal. Terminou, o tanque ficou bom, legal, maravilhoso. Já vai embora! Ficou bom. E nenenzinho, tá cansado? Eu, mamãe. Eu muito. Agora vamos assoprar a poeira. Ainda pronto.